Oh man, it's so shitty. Oh man, so nasty. Ó, mano. Eu não uso. Não uso. Eu não uso. Não? Eu não uso. Não gosto? Não tenho oportunidade de usar. Valeu, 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 valeu. Valeu ou não valeu? Não sei, eu não vi. Muito obrigado pela atenção e pela sua pesquisa. Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado. Ah! Esse aqui é o responsável por meus rolês. Valeu, cara, é nóis. Aí, ó, eu tive que trazer. Se der que não bater nele, ele pegou e daí. Sério? Disse, sim, daí ele disse: eu peguei uma chave de roda. Eu falei: ah, então eu dou o banho. Caixote, né? Ah, né? Aqui, ó. 180, tô ligado. Esse aqui é feio, vai ficar massa o boné. É porque tu tem que dar um 180 muito alto e muito rápido. Certeiro. É, eu tô ligado. Ai, para, cara. Eu queria dar short de feedback. Enquanto seu amigo baixa um pornô novo. Se liga só aqui. Nossa, agora é a CP do Tremetuna!